Começa hoje em Balneário Camboriú o Congresso de Municípios, Associações e Consórcios de Santa Catarina, é o COMAC. Ao longo de 3 dias, lideranças políticas aqui do Estado vão debater o futuro das políticas públicas. A Juliana Senne está por lá e conta pra gente o que esperar aí da programação, Juliana. Então, Marta, a gente já está aqui no Congresso, né, que vai começar com palestras a partir das 9 horas da manhã. Abertura oficial vai ser às 11 horas da manhã, com a presença aí confirmada do governador Jorginho Melo e também de outras autoridades. É um congresso muito importante para os municípios, como você falou, vão ser debatidos vários temas, principalmente políticas públicas aqui para o Estado. Mas quem vai explicar para a gente é o Kleber Vandal, que é presidente da FECAM e também é prefeito da cidade de Gaspar. Prefeito, presidente, bom dia. Fala para a gente sobre a importância desse congresso, né? As autoridades, os prefeitos vão estar aqui reunidos. O que vai ser debatido nessas palestras? Pois então, uma alegria a gente poder mais uma vez editar o COMAC, que é um evento que a FECAM organiza já há algum tempo. E o objetivo principal desse evento é fazer com que a gente possa ter um momento de aprendizado, de discussão, de troca de experiências com prefeitos, vice-prefeitos, servidores públicos, secretários municipais, vereadores, discutindo uma série de temas voltado à gestão pública municipal, né? Então é uma organização que a gente trabalha muito tempo para chegar no dia de hoje, né? Com toda a estrutura montada aqui, serão 4 palcos que terão palestras simultaneamente. A abertura vai ser, como você comentou agora, às 9 horas da manhã, com Caio Coppola, né? E o evento é aberto, é gratuito a toda a nossa comunidade, para quem tiver interesse, quiser participar, para os novos prefeitos, os novos secretários que puderem, tiver interesse, fica o convite, né, para acompanhar. Serão 3 dias aí de muito aprendizado e de troca de experiências aqui no Centro de Eventos Balneário Camboriú. A gente está falando aí de quase 300 prefeitos, né? 295 prefeitos entre eleitos e reeleitos para essa próxima gestão. É importante que eles participem, porque um dos assuntos debatidos aqui vai ser a questão. Hoje aqui na ANFRE, por exemplo, Marta, a gente utiliza bastante os municípios daqui, os consórcios, para conseguir investimentos, financiamentos. Vai sair, inclusive, né, esse túnel submerso graças a um consórcio. Então, é uma oportunidade grande, né? É verdade. É sempre uma oportunidade de aprendizado. Inclusive, ontem, a gente teve um momento apenas com os prefeitos eleitos de primeiro mandato, uma parceria da FECAM com o Tribunal de Contas. Passamos aqui durante todo o dia uma série de informações, de orientações para o prefeito que está assumindo a cidade, principalmente a questão de transição de mandato e os cuidados iniciais do início do mandato. Até porque troca o prefeito, troca o secretário, mas a cidade continua. Dia 1º de janeiro tem que ter transporte público, tem que ter fornecimento de água, tem que ter coleta de lixo, logo, logo já tem o retorno às aulas, tem os plantões dos postos de saúde e assim por diante. Então, foi um dia muito bacana de aprendizado, de orientação com os novos prefeitos. E hoje, então, aqui, a partir de hoje, uma série de temas voltados, inclusive, à questão da nova lei de licitações, né, que já é uma realidade, tem prazos, inclusive, para esse momento, para os municípios se adequar sua equipe e tudo aquilo que preza a legislação quanto a isso. Vai ser discutida a questão da defesa civil, que é uma pauta sempre muito importante. Infelizmente, nós temos uma recorrência no nosso estado muito grande de chuva, enchentes, deslizamento de terra e tudo mais. Então, a gente precisa ter um cuidado muito grande, município, governo do estado, governo federal, enfim, trabalhar nessa questão da prevenção. Hoje, por exemplo, nós vamos tratar um assunto extremamente importante, que é a questão do uso da tecnologia e da inovação na educação. Nós vamos receber aqui o representante da Google para a América do Sul, falando dessa importância e tratando, inclusive, um case nosso lá de Gaspar, de utilizar a tecnologia e inovação como ferramenta pedagógica com os nossos alunos. Então, a programação toda nossa está na página da FECAM. Fica o convite a todos aí para acompanhar esse importante evento. Obrigada, então, acontecendo aqui em Balneário Camboriú, né, esse congresso tão importante, Marta. E só para finalizar, né, além dos debates que vão ter, palestras, a gente vai ter aqui também o jornalista do grupo ND, né, que fala sobre política, o Piara Bosch, que vai estar aqui também participando desse evento logo mais, vai fazer parte aí dessas palestras, né, sobre temas relacionados aí às prefeituras. Volto com você aí no estúdio.